armários são cinco. Fogo de água. Como você está se sentindo? Não faz bem vida assim. Assim como? Você não sai pra lugar nenhum. Só pra comer de janela toda noite. Você deixa estar desprezado. Vai assobiando, vai. Mas a minha petição vai mostrar que vocês precisam fazer outra vez. Fiz. Até que enfim arranjou uma folguinha. Gostou, hein? Tinha ouro. Então por que você vendeu? Me deram um preço. Mas pra que você precisa de dinheiro? Você vai jogar.
Mais uma vez, eu não tinha direito nenhum de ver esse pássaro. Eu tinha um motivo. O pássaro estava com a miséria e ia morrer logo. O problema é que você vai completamente imprecil. Aí eu não quero dizer que eu me entendi. Esse que me fez fazer isso? Não, nada. Essa foi a parte bonita da minha natureza. Anyone, tá? O site, gente. O que ele foi me apresentar dessa vez? É possível, vai espetacular os lugares. Saudações, meu Deus de Deus. Vamos caçar minharucos? Vamos quando? Amanhã mesmo. Não posso. Tenho um tipo. E antes da missa? Também me apoiado. A turina, não teria sobrado alguma coisa no almoço? Um pouco de cacho ou algo parecido? Sobrou sim, paizinho. Antes, pode, vamos ficar. Gratíssimo. Como sabem, hoje eu não comi nada por causa de um inteiro em casamento. Sim, sim. Eu nem te quis dar convite, pelo que eu estou vendo, você vai ganhar muito dinheiro este mês. Quase todos os dias ao defunto. Eu tenho sorte. E muitos casamentos também. Casamentos estão muito na moda ultimamente. Então ajude dinheiro em casa, você também. Não casa, não precisa. Para um fenômeno como nós, casamento não serve para mim. Eu não desmente essa passagem. De acordo. Como a gente se aborrece todas as tardes, se pelo menos teria de fazer o convite quisesse pegar o violão e tocar um pouco para nós. O meu contrato de aluguel respeitável, ao menino nome, não consta o dever de cantar quando a senhora se aborrece. E foi o que o senhor disse? Que a senhora ouviu? Antes de fazer o convite, olho para você e fico espantado. Você é um homem, desculpa a expressão, mas é completamente inútil. Você tem um orgulho, um altivez, grande senhor. De onde vem tudo isso? Aí não. Mas me explica, por favor, de onde vem? Ele te disse pra brincar com a gente. O que ele faz, mulher? Mamãe? O que foi? Falei outra vez alguma coisa de errado? Tudo bem, eu não falo. E que Deus abençoe meus filhos. Cuidado, mãe, cuidado. Estamos entre gente instruída que pode criticar tudo da ciência com alta filosofia científica. Enquanto tem nós. Nós somos gente velha, estúpida. É claro, ele sabe de coisas que nós não sabemos. Irmão, você disse uma verdade. Brincando, você disse uma verdade. Não estava brincando. Os grandes velhos são estúpidos. Mas não dá pra você. Ah, eu não conto. Eu só digo isso não desse velho dos nove que criei do mundo. Os velhos, antes de mais nada, são cabeças duras. Pega um velho e ele vê que está enganado. Não entende nada. Mas admitir? Isso não admitir. Pra quê? Atirar contra você e essa flecha? Me diga uma coisa, por que essa gente vive? Essa gente de louro fica nos cantos escondendo de nós, velhos. Lá nos cantos, covardemente, com rindo de nós. A falar com a gente não fala. Deus que me cheio de ciência. Pô, criançada, por que você não maltrata tanto, velho? Isso você, eu? Eu nunca maltratei ninguém. Ai, bonzinho, isso não fica bem. Por que maltrata tanto, velho? Eu vou atrás dele. Eu estou pensando aqui, ó, no lugar onde poderia subir mais depressa. Faça bom, prefeito. Venha fazer parte de nossa
eu tinha entrado na universidade pra estudar. Eu tava estudando. Resultado, 2 anos da minha vida jogado no lixo. Eu pensava, terminar os estudos, vou ler, vou viver, vou ser advogado. Vou viver. Para o consolo dos pais, para os afeitos da igreja da pátria, no papel submisso de servo da sociedade. Sociedade? Por acaso eu devo me submeter às exigências da sociedade? Eu sou indivíduo de vida livre. Você quer me juntar? Mas eu estou acompanhando você, pequeno burguês. Ei, cidadão de meia hora. Sai no chão. Salve, promotor. Salve, recepção. O que você estava fazendo aqui? Besteiras. Rezava a oração dos agonizantes em feição de homem preto no grande fogo. Escute, eu quero fazer um pedido. A gente não foi interessante que saiu. Ah, promotor. Se não me soubesse de que fúria. A gente ficou estava me protegendo. E fora o que, Rio? Por que você acha que eu queria saber com quem e como eu estava protegendo você? Ih, tá de mal, não é? Pior que você defende. Você está sempre de mal. Ai, e você, Tatiana? Como sempre disse, como a gente. É, como sempre. Agora, me diga, meus amigos, por que porra tá assim? Tão alegre? Eu me recusei a responder, porque eu também estou sempre muito alegre. Eu também. Bom, eu me sinto, mas... Constantemente. É, senhora, você também é gracinha. Que bom. Agora, senhora, me diga, por que porra tá assim? Sempre tão alegre? A leviandade encarnada. Como? Como é que você... Agradeço. Uma vez me apaixonei por 2 virgens e 1 mulher casada. Nada. Gente, ficou com muita fome, mas tá, vou ter que fazer um cerco. A noite toda, foi tarde. 24 horas seguidas, o que não vai me impedir de até conseguir cumprimentar esse depoimento. Eu vou falar com ela. Aparece um comissário que se parece muito interessante. Alguém é um tipo de refeito engraçado, ingênuo, tão carinhoso, complicador, confuso, não entende nada. Ah, vocês estão cansados de saber, porque eu me entendo muito pouco com essa gente interessante. Você não sabe de nada. Como é que você pode dizer uma coisa dessa, assim? Sim. O que você tem? Eu acho que é um não é? Como um monstro, eu sou um pequeno de vez. Pior que como você é mal? Breve, claro e exato. Você está viajando? Preciso agradecer por causa disso. Eu conheço vocês muito bem. Nesse caso, o senhor sabe mais do que eu e certamente terá resposta para a seguinte pergunta. Deve se pagar o bem. Ou em outras palavras, chega ao ponto de imaginar que o bem e o mal são equivalentes. Sabe? Bem e mal? Bom. Venerável filhos, quando os reis de mal se fazem por bem, vós os liberais. O mal é uma qualidade que vos ainda nos poupa. Bem, vós o metaste, o pagaste terrivelmente caro. E em virtude disso, o bem é uma qualidade para que eu assista. Conclusão: colocar no mesmo plano bem e mal é inconveniente. E eu, em verdade, vos pagar o bem com o bem somente, e nunca nem queria ter feito para não estimular o homem a tendência ao ser. Porque o homem errado, e tendo recebido uma vez além do que lhe é devido, a próxima vai querer ainda mais. Mas não paguei o bem do que lhe é devido. Pagai o bem estritamente com o bem, enquanto ao mal pagai 100 vezes mais. Seja próximo, eu retribuirei ao próximo mal, se quando pedir de pão, usarem uma pedra, descarregai sobre sua cabeça uma montanha. Mas isso me proporcionou a incrível esperança de que eu acabo fazendo muito mal a eles. Ah, tudo isso é filosofia. Você tem um péssimo costume de fazer filosofia com qualquer ninharia. Você está chovendo filosofia, dói o que de filosofia, cheirando queimado filosofia. E quando eu lhe ouço filosofar sobre essas besteiras, eu começo a pensar, sem querer, que talvez a alfabetização não seja assim algo tão útil para todos. Como você é grosseiro. Você chama isso de grosseria. Você está cansado da vida? A vida de algum resto? Arranje um emprego. Quem trabalha não tem tempo para se aborrecer. A vida lhe cansa, lhe pesa?
Vá lecionar em uma das nossas fazendas. Ou melhor, vá para o escuro, vá para o escuro. Só que estude. Por quê? Meu marido está lá. E a casa está aqui lá também. E olha, então tá. No teatro, por quê? Não tem, não tá. Está precisando dela? Não, não preciso. Vai por aí. Não agora, mas analisando de uma maneira geral, assim, eu preciso de casa. Por quê? Cadê você precisa dela? Luciana, por que você está fazendo seu nome pra você? Me diga! Eu gosto de ser mais inteligente. Eu gosto de ver como ele come. Eu gosto com todo mundo do banheiro. Mas não tem como. Venha, me diga. Por quê? Não tenho vontade. Eu nunca tenho vontade de nada. E o que é que você sabe? Talvez eu tenha muita vontade de morrer. Que horror, Tânia. Não se inveja, amigo. Eu já acabei de comer, ainda tenho mais uma hora de folga. Eu vou com vocês. E ó, vem comigo. Se você me permite. É claro. Ed, me permite? Com certeza. Seu braço. Mas nós sim, nós temos feito.
Nós temos trabalhado, temos construído casas para vocês, até mesmo pecado por vocês, tudo por vocês. E por acaso eu pedi que o senhor fizesse tudo isso? E olha, pelo amor de Deus, vai embora daqui, eu não aguento mais! Ah, estão fugindo da verdade! Assim como o diabo pode dar medo, sabe por quê? Porque vocês não têm a consciência tranquila. Gente, um minutinho, eu preciso de 20 copetes para pegar o cocheiro. Ah, seu grande, onde é que você pensa que está? Você tem vergonha? Você vai entrando assim, sem mais nem menos, todo sujo? Eu, onde é que eu penso que eu trouxe? Morro, tira esse morro! Cara, mas eu tô esperando a moeda de 20 Robex pra eu pagar o cocheiro. Ah, mas vou pagar logo. Pra ajudar, é difícil, mas eu vou. Vocês estão vendo? Esse aí também vive aos trambolhões. Ouviu alguma coisa por aí no mundo? E agora não escuta mais nada. Vamos almoçar? Sebanida, traz o meu almoço! Vocês não têm gente hoje, eu estou exausto. Eu passei a noite inteira no trem de carro. Tá no fio. É, sempre é bom fazer o cheque, fazer uma viagemzinha daquelas momentos, daqueles presos verem como é que é. Conversa, sempre conversa. Pelo que eu estou vendo, já conversa com a insolência sobre o cheque. Cuidado que isso pode acabar mal, né? Não, chefes não vão acabar mal. Não é dele que faz tá te falando, mas é de você. Ah, é de você. Você está sendo muito presunçoso. Não se atreva a falar comigo nessa língua. Mas eu não tenho a farinha com ela. Ah, você tem vergonha. Pra que você está falando? Ah, espera. Eu quero conversar com você. Depois do almoço. Agora. Mas em casa, por favor. Eu passei a noite inteira no vídeo. Eu tô cansado. Tô com fome, senti frio a noite inteira. Faz esse favor pra mim. Tem um papo de diabo, meu! O diabo era companheiro de você? Vocês estavam se ensinando de novo, hein? Você não pode imaginar isso. Eu imagino perfeitamente. Estávamos ensinando agora uma comédia dramática titulada Chove no Molho. É muito cômodo falar desse jeito. Você fica de fora da maioria das instituições. Eu sei me afastar das instituições e das confusões. E logo eu vou me afastar definitivamente. Vou pedir minha transferência para a sessão de montagens no depósito dos locomotivos. Sabe, eu tô farto de viajar num trem de carro. Pelo menos fosse um trem de passageiro, um expresso. Cortando o ar e voando a todo vapor. Mas você pode ter as pessoas. Desculpa, mas eu tenho um motivo para fugir das pessoas. Eu gosto de estar no meio de gente alegre, triste, gente alegre, trabalhadora. Mas vocês vivem por acaso? A se fechar, se lamentar, chorar, resignar. Quando o homem não se sente bem virado de um lado da cama, ele se vira para o outro. Mas quando você não se sente bem com a vida, você não faz nada. Vamos só se esforço se vira para o lado. Sabe, uma vez um filósofo disse que só os mercês acham que é assim. Os filósofos entendem muito de bobagem. Eu só acho que o bem de vocês é profundamente cansativo. Vocês... Uma pergunta. Alguém vai estender uma mão de auxílio para vocês? Não, não vão. E mesmo que fizessem isso, eu não sei se valeria a pena. De onde você tirou tanta secura? Ah, você chama isso de secura? É maldade mesmo. Parece que você tá com paixão. Eu detenho ele e não sei por que odeia todo mundo. Vamos, nem todo mundo. É. É agradável falar com você. É um homem tão aberto, mas você não tem consideração. Com quem? Com as pessoas. Comigo, por exemplo. É. Você. Vamos, aqueles me matam de fome mesmo. Devem ter sido por causa da minha língua. Certamente pela sua língua, né? Mas... Você descobriu como você é a língua do pai? Eu tô mostrando a língua pro velho? Rápido, vamos! Dela, é o mais com você. Você tinha que falar com ele. Eu tinha.
Foi bem inútil a gente ter tirado aquela barreira de instrução entre nós e eles. Deixe, pai. Hoje em dia se mantém instrução também no seu grande coisa. E nunca se deve ensinar aos filhos mais do que se vê. De onde? Foi o apartamento da inquilina. Ah, que é inquilina, mas eu vou ela pra fora daqui. Diferente que fizeram por mim. Andou bebendo de novo? Qual a razão? Sem razão? Vamos almoçar? Vou preparar a mesa. Gente, você é um homem inteligente, mas a vodka está te destruindo. Respeitável, burguês. Você está mentindo. O que está acabando comigo sou eu mesma. É a minha força. O meu excesso de força. É isso que está acabando comigo. Você é mau. Os animais do meu tamanho não costumam ser maus. Você não entende nada sobre isso. A natureza é sábia. Por que essa gente pode ser mal? Como é que você é possível? Adoram a vida, são poucos, mas em geral só fazem besteira. Besteira?
Eu sou mestre em fazer besteira. Mas a Polia tá bem mais acordada que eu. Ela consegue ver a vida de uma maneira tão bonita, tão... Eu não consigo nem explicar. Eu só sei que a gente vai ser muito feliz. Preciso me passar a vida pensando no porquê que o vidro é transparente enquanto o planário é um vidro que faz uma garrafa. Você sempre pensando em garrafa. Estou pensando em exercício mesmo. Só que um é meu filtro laboral, enquanto que o outro é estupidamente limitado. Será? E os dois chegam por caminhos diferentes para o mesmo lugar. Altura. Unicamente altura, meu amigo. Vamos, você está muito bem. Você quer que eu te leve para casa? Deixa. Você pensa que eu vou cair? Pois saiba que eu já estou no chão. Além do mais, eu até tinha pensado em me levantar, mas você sem perceber passou do lado e me deu um empurrão. Mas eu não me queixo, não. Você é um homem sábio e sabe o que eu faço. Vá, pode ir. Eu te acompanho aqui, ó, no chão. Vá. Bom, eu te encorajo com o olhar. Vá, pode ir. Pois bem, eu vou. Desejo-lhe toda a felicidade do mundo, Sacador! Sem perceber, você me arrancou a última parcela de mim. E a última parcela de esperança. Que o diabo carregue com ela. Quem tá aí? Sou eu. Mas você. Quem é você? Eu não tenho nem onde, nem por quê, nem pra quê viver. E eu não sei porque eu estou tão cansada. Porque eu sinto tanta angústia. Dentro de mim está tudo tão vazio. Secou e ardeu. Ardeu como fogo. Eu sinto isso me dói. Mas, por que eu estou dizendo isso? Não vou entender nada. Ninguém me pergunta como eu quero, como eu desejaria. Eu tinha esperança que ele começasse a falar. Mas essa aqui. Eu desesperei contente. Às vezes eu sinto horror. De repente, nesse momento, eu estou sentindo horror. Maldiçoa essa casa pra todo sempre! Desculpa, eu não queria fazer você passar por isso, mas você me conhece, eu não consigo ficar quieto quando eu sei que eu preciso falar. Tanto faz, tanto faz. Eu sei que você lembra, eu vejo. Eu já nem me pergunto mais. Você vai ser uma ótima companheira. Sabe, você não tem medo da pobreza. A gente vai ser muito feliz. Você quer que eu vou viver? É que é bom viver. Você fala isso tão bem. Só que chega. Hora que chegue. Faça depressa o trabalho agora. Já vou, eu também estou com pressa. Então, nesse
quando você fala comigo é só pra me criticar. Isso não te faz, isso não está errado. Tá, olha só como falou comigo. Que cara de bom isso aqui? Por causa do Média, que passou por outro por mim, nem me cumprimentou. Ah, aparece por aqui. É, ela está lá na cozinha cortando fogo. Só pra ter um chazinho pra mim. E essa história do casamento, tá logo? Casamento. Da sua filha? Da minha filha? Pois quando ela quiser eu acaso, quando houver com quem? Deixa de brincadeiras. Essa história já vem de muito tempo. Que história? Do casamento. Que casamento? Você não tem vergonha? O velho com você fazendo chota? Que isso, mãe filha? Fica assim, o que você dá? Quando é que você vai casar? Olha, com o Nil. Com o Nil? A peste com o Nil. Ah, diabo! Ah, essa folha! Ah, essa é boa, eu sempre pensava que ninguém ia casar com a Tatiana! Tatiana? E quem é que ia casar com a Tatiana com o Nil? A bota de ova, parecia que ia ser com ele! Um moço de gay! Ah, bom, você está falando do Nil? Se eu tivesse 10 filhas, dava todas as 10 pra ele, de olhos fechados! Nil é capaz de se tratar 100 pessoas pelo tempo! Ah, Nil, a folha e o Nil fosse casar! Ah, felicidade, não? Outra vez mesmo, Betinho? Sim! Vemos de alegria, Marcinho, com você limite! Ela vai se casar com o Nil. Hein? Eu não tenho nada a ver com isso. O que foi meu, vou cuidar. Ah, é que eu sempre pensava que Nil ia se casar com a Tatiana. Quê? É, fala de honra. Ela não desgostava dele, não. Olhava pra ele de um jeito. E você sabe, de repente. Ouça o que eu quero dizer, meu amigo. Eu sei que você é um imbecil. Mas você deveria saber que não se deve tratar de uma moça com essas palavras. E eu não quero sofrer a sua filha. Se ele e Nil forem se casar, muito de bem. Os dois não falem nada. Agora me diga uma coisa, Betty. Quem lhe deu permissão de vir até aqui? Uma coisa decente, de farrapos e de chinelos. Você tem, irmão senhor? Essa é a primeira vez que eu vim aqui desse jeito. Você não respeita nem o dono da casa. Dá um novo navio. Fora daqui, Betty. Mas por que ele vai ser você? Fora, não vem por quê? Me diga. Fora, Betty! Ah, quer saber? Eu tenho pena de você. Adeus! Deus, toma cuidado. Quem está resolvendo agora? Bruxaria? Não, estou rezando, pai. Ah, senhora, entre, diga o que deseja. Vim trazer o dinheiro de aluguel. Ah, mas isso é bom? Quanto é que é? 20 segundos? Vamos falar do seu prédio. 40 copéis pelos 20 pedaços do corredor e mais 20 copéis pelo fim da porta do fogo e a sua cozinha. Como, senhor exato? Mas eu não tenho trocado aqui. Qual é o interesse? E sério? A senhora também levou um saco de carvão emprestado, um saco de carvão inteiro. Quanto pelo carvão? Pelo carvão, 35 copéis. Ah, totalizando 95 copéis ao todo. Quanto à pontualidade, minha senhora, meus parabéns. Eu não gosto de ter dinheiro. Vem, até a vista. Nossa, a vagabunda é bonita. Mas eu nem boto ela pra fora daqui. Ela ficando pior com a comida. Vai sim. Foi isso, mãe. Parece um peixinho. Que isso, mãe? Eu não sei o que será. Parece que vem daqui. Senhor! Pede! Pede! Me salve! Me salve, mamãe! Está tudo me queimando! Estou passando mal! Eu não sei falar de ovo! Pede! Que ovo com você, minha filha? Que ovo? Eu quero água! Eu preciso de água! Rápido, chame os médicos!
então? Parece que o médico disse. Já peguei. Os médicos estão arrasados. Até pena era pra eles. Sabe? Thank you.
pequeno pagante. Estou vendo mesmo que você não é o Raimundo. E olha só o que eu para que você há mais de 2 semanas. Ela agora não tem mais cabelo de parede. Vai se casar. Casar com quem? Ah, então nesse caso não é coisa para mim. Mas, de uma maneira geral, essa história de casamento não é uma coisa muito inteligente, não. Ah, por favor. Você já deu parecer sobre esse assunto. Bom, nesse caso, eu vou falar a verdade, eu não entendo o que ele fez. Espera.
Hoje em dia todo mundo é ladrão, tudo vigarista. Antes de ir pra igreja com a mãe, eu peguei uma tábua de madeira e coloquei em cima da lama pra gente poder passar. Quando a gente voltou, não tinha mais tábua nenhuma. Um ladrão foi derrubado. Antigamente com elas, roubava, será roubar armada. E eles tinham peso na consciência. Roubar pequenas roubadas. Assim você levante. Eu vim aqui e você foi embora de lá. E eu vim atrás de você. Tinha que ver, meu irmão. Sente-se ver um pouco de chá. Não preciso de chá nenhum. Beba você sozinha, aproveita bastante. Eu vim para conversar. Que conversas, nem mais conversas, Pet. Tudo bobagens. Bobagens. Eu fiquei me preparando 4 dias para aqui. E agora eu vim. Afinal de contas, o que é que você quer? Me diga uma coisa. Por que outro dia você me expulsou de sua casa? Pensei, repensei e não consegui chegar a nenhuma conclusão. Me diga, irmão, eu vim aqui sem nenhum rancor. Vim com amor no coração. Você estava com más intenções. E outra, me ajude. Vai chamar a pobre. Olha, justamente, foi por causa dela que você me expulsou aqui, não foi? Foi por causa que ela caçou o noivo de Tatiana, não foi? Que estupidez! Que vulgaridade! Olha pra ti, pela segunda vez eu te mando cá! Eu não vou tirar ele daqui. Pela segunda vez, você não me põe pra fora, não, Marcinho do Gostei de Bitch, não a razão. Cala sua boca, Pet! Fique sentado dentro e então vou embora pra casa! Por favor, pode. Vacine, vacine, Bitch. Por que você pode buscar o pai daqui? Se o filho não vai. Espere, paizinho. É melhor você se acalmar, calma. Por favor, pode, fique calma. Olha aqui, pode. Vou só bater o filho. Ela é viva! Ela é minha filha querida! Silêncio! Quem é o dono dessa casa? Quem é que pode jogar as coisas aqui dentro? Ei! Eu vou chegar a todos vocês! Um de cada vez! Primeiro, não vou dar poder do que não é seu! Segundo, se apoderar, devolva! Escute, deixa eu falar, Dora, vamos pro meu quarto. Não, eu não gosto de você, pior! Você é um homem soberbo, um homem vazio! Você não sabe de nada! Só me responde uma coisa! Quem você tá tratando da bola desse jeito? Por que você expulsou ele duas vezes daqui de casa? E agora você vai me submeter ao interrogatório? Sim, eu vou te interrogar sim, sabe por quê? Porque eu sou homem, você é homem, eu não vejo problema nenhum. Não, Nil! Você não é um homem! Você é um veneno! Uma besta feroz! E você, mano? Você é uma víbora! Uma mentira! Não fala com ela! Saia daqui, Nil! Fora! Sou filhote de uma cobra! E pensa que nem você pro meu sangue, pro meu suor! Oh, pai, pai! O senhor não se atreva a gritar comigo! Eu não sou seu escravo! Pode sair por aí ofendendo os outros sem mais nem menos. Responda, por que expulsou meu pai daqui? Eu também exijo uma resposta. Isso aqui não é uma casa de louco. Cada um tem que responder pelos seus atos. Vai embora, Leo, antes que seja tarde, vai embora. Você foi alimentado por mim, educado por mim. Não me jogue na cara um pedaço de pão que eu já paguei há muito tempo. Eu já paguei toda a comida que você me deu. Foi minha alma que você comeu, Leo. Vamos embora daqui. Vá, arraste-se pra fora daqui, vírgula. Você é a culpada de tudo. Você enganou minha filha! Agora por sua causa, Felipe! Pai! Tudo isso é mentira! E outro vai embora! Deixe o seu convite! Diga a eles! Mil folhas, sai daqui! Por que tudo isso? Por quê? Vamos! Eu vou, Felipe. Eu só aumento que eu tenho que sair daqui com tanta discussão. Vai, Lévia! Eu vou, mas eu não volto. Por acaso o senhor pode me culpar disso? Eu não tenho a culpa! Tânia! Mas sou eu a culpada? O senhor não tem vergonha? Vai embora! Vocês me voltam! Não se ajoelhar diante de mim! Não me desculpas! Não, pai! O que aconteceu? Nil, entende? Foi embora pra sempre! Deixe, pai! Deixe! Eles vão com Deus! O que tem? Nós temos nossos filhos! Pena de Deus, você é um sábio. Isso não está certo. Quer ir embora? Vai então. Mas como? E como ele se foi? E aquele olhar que ele me lançou? Eu sabia que um dia ele ia embora. Um dia ele ia embora, mas não desse jeito. E aquela menininha, uma empregada gritou comigo! Ele está no escravão. Ei, pai. Ele quis ir embora. Ele queria ter sua própria família, deixe. Helena, eu quero ir embora com vocês. Vamos pra minha casa, vamos? Onde? Pra minha casa. Quem é que você está convidando? Pior? Sim, e Tânia vai também. Tatiana, não perdeu nada lá. Pior, também não tem nada pra fazer na sua casa. Desculpe, pai, mas se eu fosse, eu não fui assumir com o pet. Não fale, Pior! Pior, concordo com seu pai, sim. Concordo, licença péssimo eu. Ainda que você
vocês seria urgente destruída. Além de vocês não... Papai, chega! Cale a boca! Se você não é dona das suas horas, então cale a boca! Me chega no posto, mas eu vou embora. Espere, pelo amor de Deus. Mas seu manicômio. E ontem vai embora. Acaba logo com tudo isso de uma vez, vai embora. Olha, olha bem. Ele é minha noiva. Você escolheu um momento com muita habilidade. Todos. Ah, fenômenos!